Não é impossível ser feliz depois que a gente cresce. Só é mais complicado. Olha só quem chegou, anda causando livre, tá se segurando do mundo. Como você chama? Hermano, mano. Pedro, você já foi em puta? Nunca fui, não. Por que você tá me perguntando isso? Primeira vez, né? Não, imagina. Tudo bem se a gente não transar. Eu não quero casar, a maior burocracia, meu. Mas eu vou ter 3 filhos. Deixa esses beijos que a gente não sabe o que tá acontecendo. Você tá ficando com o Deco? Esse é problema meu. Ele pega todas as meninas, Carol. Mano, eu tô com 15 anos, imagina com 30. Vou poder ter um mega arquivo com todas as que eu já peguei. Meu, ninguém quer saber quem espalhou as fotos. Todo mundo só quer as fotos da Valéria pelada. Você quer saber o endereço do inferno? O inferno é aqui. Eu acho que os meninos têm que mudar dessa escola. Tá todo mundo com medo de ser os lados da vez. Se a galera da escola fica sabendo da história do papai, a gente tá ferrado. Ou você enfrenta, ou você amarela. Que música você quer tocar? Você veio derrubando o mundo. Vocês têm que duvidar de tudo. Duvidar do livro, duvidar de mim. Seu cabelo. Vê se arruma a namorada e para de ficar vendo sacanagem. Agora o tempo pode passar. Agora o tempo pode passar. Continua duvidando, pra mim você ainda é virgem. Puta que bosta, hein? Você ainda é virgem, mano.